Pera, antes de começar o vídeo, eu queria dar um avisinho super rápido pra vocês. Eu sei que alguns de vocês não estão recebendo nem os vídeos e nem as lives, e pra evitar que isso aconteça, você precisa fazer algo bem simples. Curte a página aqui embaixo do canal, é só você clicar e entrar na página do canal no Facebook e curte lá, que sempre que sair vídeo eu vou avisar pra vocês. Avisinho rápido, por favor, faz isso pra você não perder os vídeos, e vamos lá, tenha um bom vídeo. Oi, eu sou Skyrox e bem-vindos a mais um vídeo de Lendas Urbanas. Bom, respondendo uma pergunta já que todo mundo tá fazendo, não, as lendas urbanas ainda não acabaram. Ainda tem muita lenda urbana pra gente fazer e é só porque dá uma demorada mesmo que é difícil achar elas. Mas calma, vai sair mais lenda urbana sim, não acabou ainda. Tá, sem enrolar muito, hoje vamos falar as lendas urbanas da Espanha. Espero que estejam todos preparados e bora lá. A Menina da Curva. Essa lenda conta que um cara estava dirigindo um carro numa estrada de Barcelona. Ele estava dirigindo por essa estrada até que ele resolveu pegar uma rodovia. Só que essa rodovia ela era um pouco diferente. Chegou uma parte dessa rodovia que ela era cercada simplesmente por florestas. Só tinha floresta do lado esquerdo, floresta do lado direito. Nisso que ele foi seguindo, ele se deparou com uma menina se vestida de branco, com roupas antigas. Então ele meio que ficou com dó dela, parou o carro e perguntou o que ela estava fazendo ali. Só que ela não falava. Mas mesmo assim com dó, ele olhou para ela e falou: "Ei, você quer uma carona? Eu tô indo para a cidade. Se você quiser eu te levo." A menina simplesmente acenou com a cabeça dizendo que sim e entrou no carro. Depois que a menina entrou no carro, ele começou a perguntar para onde ela ia, o que ela estava fazendo ali. Ela não respondeu o que ela estava fazendo ali. Quando ele perguntou para onde ela ia, ela falou que estava indo para a cidade. Algumas coisas ela respondia, outras não. Tá, ele começou a achar isso estranho, mas tudo bem, ele deixava ela na cidade, seguia seu caminho e tinha ajudado ela, então ele já estava se sentindo bem por isso. Até que ele chegou numa parte da estrada que eram algumas curvas. Quando ele chegou naquela parte da estrada, a menina começou a falar pra ele ir mais devagar. Só que ele falou: "Não, não precisa ir tão devagar, eu conheço essas estradas aqui, eu conheço essas curvas, dá pra ir mais rápido." Só que a menina começou a entrar em desespero, começou a chorar e falar: "Não, por favor, vai mais devagar, não vai rápido, por favor." De tanta menina persistir, ela quase chorou, ele resolveu ir um pouco mais devagar. Chegando um pouco próximo da última curva, ele resolveu perguntar pra menina o porquê dela tá chorando, do porquê que ela queria que ele fosse devagar. Só que quando ele olhou pro banco do passageiro, não tinha mais ninguém. Nessa hora ele tomou um susto, mas mesmo assim ele não parou o carro, ele continuou dirigindo. Então quando ele olhou pra frente, ele viu que tinha uma pessoa deitada, lá no chão, na estrada. Assustado, ele freou o carro com tudo, abriu a porta e saiu correndo pra ver quem era aquela pessoa deitada. E quando ele olhou pra pessoa, era a menina que estava dentro do carro dele. Diz a lenda que o espírito dessa menina morreu há muito tempo atrás, e ele fica lá no começo da estrada, pra quando chegar nas curvas e alguém tiver dado carona, ela implorar pra pessoa ir devagar, pra evitar que acidentes aconteçam igual o que aconteceu com ela. Na lenda diz que ela foi atropelada ali naquele momento. Então, toda vez que ela tá dentro de um carro que deu carona pra ela e chega naquele ponto, ela vai se lembrar do que aconteceu, vai começar a chorar e pedir pra pessoa ir mais devagar. E depois, a pessoa vai descobrir o que aconteceu. A menina foi atropelada ali mesmo. A gente sempre fala de espíritos vingativos aqui, que ficam pra se vingar das pessoas, mas vamos dizer que esse é um espírito bom. Ele simplesmente tá lá pra evitar que um acidente aconteça de novo. O Carro da Morte. Como em vários países, a gente tem uma lenda sobre o carro preto. E na Espanha, não se tornou diferente, a gente tem outra lenda sobre o carro preto aqui. Essa lenda conta que um carro preto fica andando pelas ruas da Espanha, indo a destino à casa de alguém. Algumas pessoas dizem que ele até voa, ele passa voando, mas tem muitas pessoas que mais dizem que ele passa pelas ruas mesmo. Esse carro ele vai no destino da casa de uma pessoa que está próxima a morrer. Chegando ao seu destino, ele vai buzinar na porta da pessoa. Se a pessoa ir atender a porta e olhar para o carro, um ser de túnica preta vai abrir a porta do carro, olhar para a pessoa e vai falar: "Entra." Após esse momento, dizem que a pessoa entra num transe e ela não recusa mais. Se ela olhou pro ser preto de túnica, ela vai entrar no carro. Esse carro é como se ele fosse um ceifeiro buscando almas mortas, só que nada comprovado. Só se sabe que quando a pessoa entra no carro, ela desaparece para sempre, e ninguém nunca faz ideia para onde essa pessoa foi. Já numa segunda parte dessa lenda, conta que enquanto o carro tá indo até o seu destino andando pelas ruas, se ele encontra uma pessoa andando sozinha pela rua, o carro vai parar do lado dessa pessoa, o ser de túnica preta vai sair,
vai olhar para a pessoa que tá na rua sozinha e vai falar: entra. Nesse momento, essa pessoa que tá na rua sozinha vai entrar no encanto e vai entrar dentro do carro, assim, desaparecendo do mesmo jeito com as pessoas que ele vai buscar em casa. Essa lenda é como se fosse um carro de um ceifeiro. Um ceifeiro é um ser que busca as pessoas antes de morrer e leva elas pra onde quer que seja após a morte. Só que o mais estranho de tudo isso é que a lenda fala que ele pega pessoas que estão sozinhas na rua. Então muitas pessoas têm medo de andar sozinha de noite na rua pra não encontrar com esse carro. Porque mesmo se você não tiver prestes de morrer e o carro te vê na rua, é capaz dele querer te parar e fazer você entrar lá dentro. E não se sabe pra onde ele vai te levar. El Coco. Essa é a história de Francisco Ortega. Francisco era um cara que vivia no século XX lá na Espanha, só que ele acabou pegando tuberculose. Mesmo ele pedindo ajuda para diversas pessoas ajudarem ele por ele estar com tuberculose, muitas não ajudaram. Então, com o passar do tempo, a doença só foi piorando e piorando cada vez mais. Quando a sua condição foi ficando cada vez pior, ele resolveu que ele deveria procurar ajuda, desesperado para não morrer. Até que ele foi numa curandeira. Chegando nessa curandeira, ele descobriu que ela não era uma curandeira simples, e sim uma bruxa. Ele contou seus problemas e falou que ele estava com tuberculose, até que ela passou uma receita para ele que daria certo e curaria ele, só que a receita era muito bizarra para ele fazer, pelo menos até certo ponto ele achava. O que ele tinha que fazer era pegar sangue de criança, beber e depois esfregar a gordura delas no seu peito. Após fazer isso, a tuberculose seria curada. Claramente, Francisco achou isso uma ideia muito idiota e falou: eu não vou fazer isso. Mas ao passar uma semana e meia, ele começou a perceber que ele estava ficando pior. Então, não teve jeito. Francisco teve que cometer esse ato terrível. Ele foi pela rua e catou a primeira criança que ele encontrou. Ele sequestrou Bernardo, um menino de 7 anos que estava andando sozinho pela rua. Ele colocou esse menino dentro de um saco e levou para casa. Chegando em casa, ele bebeu seu sangue e esfregou as gorduras do menino no peito. E simplesmente funcionou. A sua tuberculose passou. Só que não foi simples assim. Como era uma bruxa, isso que o Francisco fez foi um ritual satânico. A partir desse ritual, tudo bem, curou a doença dele, mas trouxe uma maldição para dentro dele. Essa maldição fazia com que Francisco tivesse que pegar cada vez mais crianças para poder sobreviver. Ele não sobreviveria muito tempo se ele não pegasse mais crianças. E foi assim que Francisco se tornou El Coco. El Coco é um monstro que fica andando pela rua caçando crianças para poder sobreviver, assim bebendo o sangue delas e usando a gordura para passar no peito. Quando Francisco virou El Coco, ele mudou até a aparência, ele deixou de ser um humano e se tornou realmente uma criatura. Muitos dizem que a aparência de El Coco não é algo definido, ele simplesmente se transforma no maior medo da criança que ele vai raptar. Mas nada comprovado, porque não teve ninguém que ficou para contar a história. Então, muitos pais têm medo de deixar seus filhos andando sozinho por causa do El Coco. As crianças do cemitério. Essa história começa com dois meninos, Juan e Carlos. Esses dois meninos, eles eram um pouco diferenciados, eles gostavam muito de desafio. Então, eles estavam sempre tentando um superar o outro ou até superar os amigos deles. Até que um dia eles resolveram fazer um desafio que assustaria todos os amigos deles e seria um desafio incrível. O desafio que eles queriam fazer é entrar dentro do cemitério, saquear uma cova e tirar um esqueleto de verdade para mostrar para os amigos deles. Eles acharam uma ideia genial, roubar um esqueleto de verdade, com certeza eles iriam surpreender os amigos deles e mostrar o quão foda eles eram. Beleza. Plano organizado, os dois se prepararam. Chegando por volta da madrugada, os dois pularam o portão do cemitério e se esconderam atrás de um arbusto. Nisso eles ficaram lá um tempo para ver se estava tudo limpo, se eles podiam fazer o que queria. Passando um tempo lá naquele arbusto, um dos meninos olhou pro lado e encontrou justamente uma pá perto de uma cova. Olhando para aquela pá, eles falaram: é aquela cova que a gente vai pegar. Beleza, depois que eles notaram que tudo estava limpo, eles foram até a cova e começaram a cavar. Só que enquanto eles cavavam, eles estavam fazendo muito barulho. Então, vizinhos e pessoas que moravam próximo ao cemitério começaram a achar estranho ter todo aquele barulho ali. Foi aí que eles resolveram dar uma olhada. Então eles se juntaram e começaram a ir pro cemitério. Chegando perto de onde o barulho estava tendo, eles entraram em desespero porque eles pensaram que os mortos estavam revivendo. E isso só se tornou pior quando eles viram duas crianças saindo de dentro de um túmulo coberta de sujeira e terra. Ao ver essas duas crianças saindo do túmulo, eles entraram em desespero e começaram a bater nessas crianças e espancaram elas até a morte. Quando viram que essas crianças morreram e que saía sangue,
Eles viram a merda que eles fizeram. Então esses vizinhos, com medo do que ia acontecer se a polícia descobrisse o que eles fizeram, eles simplesmente tamparam a cova que os meninos cavaram, fizeram buracos no chão do cemitério e enterraram o corpo dos meninos lá. Após essa noite, conta que nesse cemitério é possível ver as crianças rindo de noite, correndo com uma pá arrastando no chão, atrás de saquear algumas covas. A lenda diz que se você estiver próximo a esse cemitério e as crianças te verem, elas vão pegar a pá e vão te matar e te enterrar dentro do cemitério, no chão, igualzinho o que fizeram com ela, como se fosse uma vingança. Tudo bem, o que os meninos queriam fazer não era algo legal, mas mesmo assim eles não precisavam ter um fim tão trágico. Então, o que eles querem fazer é simplesmente se vingar do que fizeram com ele, sendo apenas um espírito vingativo. The Blind Maid, a empregada cega. Ah, essa lenda. Essa lenda é uma lenda espanhola moderna que se tornou muito popular na internet. A lenda da The Blind Maid. The Blind Maid é um site. Dizem que esse site é theblindmaid.dot.com. Eu tive que olhar porque eu não ia lembrar de cabeça. Dizem que você acessando esse site, você consegue ver o terror nunca visto. Um terror que nenhum filme de terror jamais foi capaz de passar pra você. Nada tenha passado um terror igual o que você vai ver nesse site. Só que para acessar esse site, você tem três coisas que você precisa fazer certinho. São três requisitos. O primeiro requisito é que você esteja em casa sozinha e com as luzes todas apagadas. O segundo requisito é que só pode acessar o site se for meia-noite em ponto. Nada mais, nada menos. O terceiro e último requisito, você só pode acessar o site em noite de lua minguante, que é simplesmente a noite onde a lua meio que desaparece, onde não tem lua. Bom, após cumprir esses três requisitos, o site irá abrir. Ao fazer esses três requisitos e entrar no site, você vai se deparar com uma tela cheia de crianças piscando muito rapidamente. Você vai ver diversas crianças, mas não vai reconhecer nenhuma, tudo piscando. Só que ao observar bem, ao você notar, você vai ver um detalhe muito estranho. Essas crianças não possuem olhos. Em seguida, um texto aparecerá na tela dizendo a seguinte frase: esse site te levará a um nível totalmente de horror, um horror que usará todos os seus cinco sentidos. Após isso, você tem que tomar muito cuidado para não clicar em nada, e depois de esperar mais um pouquinho, uma nova frase vai aparecer dizendo: você será confrontado a enfrentar uma experiência real de horror absoluto. Clique no botão aceitar para participar. Aceitar ou recusar. Se você clicar no recusar, simplesmente você vai ser tirado dessa página e será levado para uma página onde vai ter uns negócios gore muito pesado. Mas até aí tudo bem, é só você fechar esses negócios gore e acabou. Agora se você clicar em aceitar, você meio que fecha um contrato com o maior horror possível que você verá. Você tipo aceitou uma sentença de morte. Mas por que uma sentença de morte, Sky? Ao clicar em aceitar, você vai liberar que entre na sua casa um ser totalmente desfigurado e horripilante, que vai caminhar até o seu cômodo onde você estiver. Pode ser quarto, cozinha, banheiro, não importa onde você estiver acessando esse site, ele vai até lá. Só que antes dele chegar até você, se você estiver no celular ou no computador, vai aparecer uma tela que vai mostrar como se você estivesse na câmera frontal do celular, caso você estiver mexendo no celular, ou se você estivesse no computador e uma webcam estivesse observando. Mesmo que você não tenha um webcam, vai aparecer uma tela meio que mostrando você de frente assim. Não adianta tampar, a tela não vai tampar, vai continuar aparecendo. Após você ficar olhando para ali e achar estranho, depois de alguns segundos, você vai sentir uma mão tocando o seu ombro. E ao virar, você vai ver que é a empregada cega. Quando você olhar para ela, ela simplesmente vai te matar, sendo possível apenas ouvir os seus gritos de dor e desespero. Depois de te matar, a empregada vai arrancar seus olhos, tirar uma foto sua e postar no site, igualzinho de todas aquelas crianças que você viu na primeira vez que você entrou no site, no comecinho dele. Então todas aquelas crianças que estavam piscando quando você entrou no site são fotos de crianças reais que a empregada cega pegou. Depois dessa lenda se popularizar bastante pela internet, acabou que o site foi derrubado e removido. Mas pessoas dizem que se você fizer todos os requisitos certinho, você ainda consegue acessar o site. E aí, vai ter coragem de encarar?
Bom, pessoal, mas esse foi nosso vídeo de hoje de lendas urbanas. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu gostei, que isso é muito importante para mim saber se vocês querem mais. E se você é novo no canal, não custa nada você clicar no botãozinho vermelho aqui embaixo para se inscrever. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado a todos vocês que assistiram e fiquem bem.